Olá, meus amigos, aqui é Cleirão Andara. Ele traz notícias que você não vai ver no site do Alfrito nem no site dos Irmãos Mário. Provavelmente você viu essa notícia, mas com certeza vão falar que é muito boa a ideia. Mas Marvel finalmente encontra o sucessor do Magneto. Quem é Magnetrix? Para pra pensar. Versão feminina do Magneto é Magnetrix. Vamos lá. De acordo com. Parece que ela vai sair no começo de 2025, uma garota adolescente. Como sempre, adotando as mesmas roupas e poderes do mestre do magnetismo. E bem, tá aqui ela, libertando gatinhos. Não dá uma vibe de garota mágica em anime e mangá? Provavelmente ela não vai ser a vilã, ela vai ser a vilã incompreendida e depois vai se tornar a heroína. Lembrando que Magneto, ele começou como um vilão, depois eles deixaram ele tipo, ah, vamos dar certa razão para ele, etc, etc. Mas Magneto, ele literalmente fazia genocídios de mutantes e humanos, homens, mulheres, crianças, negros, brancos, judeus, qualquer um. Contanto que não fosse mutante, ele em geral matava. Depois eles colocaram isso e tal, porque a ideia do Magneto é que ele se tornou aquilo que ele mais odiava, né? Ele é sobrevivente do Holocausto e ele se tornou aquilo que mais odiava. E o Xavier é aquilo que o ideal, né? Que é buscando a paz e tal. E não, diferentemente do que o pessoal fala, eles não foram baseados no Martin Luther King e no Malcolm X. Você pode procurar isso. O próprio Stan Lee diz que ele nunca se baseou neles ainda. Principalmente porque o próprio Stan Lee falava que ele não colocava, gostava de colocar coisas sociais ou políticas nos seus quadrinhos. E quando ele colocava, era apenas uma mensagem por detrás, em segundo plano, sem afetar a história. Por quê? Porque Stan Lee era um gênio e sabia criar as coisas, né? Ele sabia que o objetivo dele era entreter as pessoas e era aquilo que ele queria fazer, né? Mas voltando, que falta de criatividade absurda é essa? E eu soube dessa notícia por causa do Fenrir Wrathwolf. Aí ele põe a notícia, né? E ele fala: é como ver alguém se esfaqueando no estômago repetidamente, se perguntando por que está ficando mais fraco e sonolento. Exatamente. Aí um cara aqui, ele colocou. Aqui, ó. O Dragon Slayer. Né? Ele colocou: um Magneto feminina já existe, seu nome é Lorna Dane. Eles não precisam criar outra. Lorna é filha de Magneto, irmã de Pietro e Wanda. Por que eles não podem usar os personagens que já têm em vez de criar novos que fazem as mesmas coisas? Para quem não sabe, essa é a Lorna Dane. Ela é a Polaris. E ela é. Obviamente, tem versões diferentes do Wanda, da Wanda e do Pietro, mas ela é realmente a filha biológica do Magneto. Ela tem quase os mesmos poderes do pai, né? Uma hora ela se torna vilã, outra hora ela se torna heroína, né? Por causa de desavenças com o Magneto e tal. Ou seja, mas por que criar um novo em vez de usar o que já tem? Exatamente porque é o seguinte, meus amigos, se eles não podem criar, você tem que entender que Lorna é filha do Magneto, mas ela é uma personagem dela, com a roupa dela, os poderes dela. É uma personagem original, apesar, sim, ela tem os mesmos poderes, mas ela tem uma história própria, original e uma saga própria. O que o pessoal da agenda ou o pessoal da Marvel hoje em dia, do entretenimento e Hollywood, não, eles não querem fazer isso. Eles querem lacrar. E para lacrar, você tem que pegar um personagem feminino, masculino, e transformar num feminino. Ou pegar um personagem feminina e fazer a versão homem dele, ou pegar um personagem homem que já existe, que é mulherengo, e transformar ele em homossexual. Você entendeu? Sem fazer isso, não tem como eles lacrarem. E o objetivo deles, como eu sempre falo, é a agenda. Nunca é criar boas histórias, né? Sem contar que você tem que modernizar. Por exemplo, você vê aqui gatinhos bonitinhos, estilo anime, etc. Eles têm que tentar modernizar o herói, como eles estão fazendo com o Homem-Aranha, né? Que eles estão transformando o Homem-Aranha em um streamer nos próximos quadrinhos, né? E o Fenrir fala exatamente, sério, em suas tentativas de tornar os su super-heróis mais modernos, eles sempre acabam transformando em piadas de si mesmo
ou em todas as coisas que os super-heróis deveriam evitar ser. No final das contas, eles ficaram datados e marcados para uma morte rápida. Exatamente. Todo mundo lembra os heróis antigos porque eles eram atemporais. Eles não eram versões alteradas de outros. E aqui, eu tenho quase certeza que ela vai seguir a mesma história, mas uma versão mais moderna e provavelmente mais estranha, né? Mas para você ver que o motivo dos quadrinhos, né, tanto DC, Marvel, né, os grandes quadrinhos estarem falhando miseravelmente, perdendo para o mangá, é sua enorme falta de criatividade porque em busca da audiência moderna, em busca da agenda, eles limitam a criatividade ou contratam pessoas sem criatividade. Porque, como eu falo, pessoas woke não têm criatividade. É por isso que você não existe nenhum quadrinho criado totalmente woke. Eles têm que pegar o que existe e tentar lacrar, porque eles não têm criatividade e gera coisas como essa. Bem, gente, por hoje é só e a gente se vê outro dia.